Non so se mi riuscirò. É, agora já tenho. Ah, estou aqui a falar sozinho então. Yeah. Pois. Fantástico. Deus, papa as balas todas. Quem? Tu. Eu? Ainda há bocado. Pois? Ainda há bocado vieste a correr atrás de mim e levaste uma shotgun. Eu apanhei uma fiquei com as shotgun e balas ela tu apanhei. buscaste a arma. Tocava escolher aqui o armazém. Pô,
Eu queria uma shotgunzita, pá. Eu não gosto nada desta pequenita. Tem aqui uma shotgun. Tu tens bala, tens muitas balas da shotgun? Tenho 18. E dá-me aí tipo algumas. Tipo umas 5 ou 6 ou 7. Ih, estão boas. Eu dropo. Espera aí que eu vou dropar o. Eu vejo gajos a tipo a dropar por quantidade, mas eu não consigo tipo a meter o marcador. Shift, faz shift. Shift drop. Ya, yeah, é isso. Olha, eu vou meter umas chaves dentro do carro, fica com elas. Tens militares já? Yeah. Alguém já esteve aqui neste segundo armazém? A porta está aberta. E neste primeiro acho que também. Bem estranho a porta estar aberta. Molotov. Já, yeah, eles apanharam balas de shotgun, tá bom. Preciso apanhar um capacete. Tens capacete? Tenho. Para dar salvo. Eu tenho dois comigo, se quiseres. Não, eu também. Eu tenho um. Eu quero é o outro para dar salvo. Para aqui balas da AR. Será que eu já aqui. Está aqui um. Balas da AR. Queres ficar com as minhas balas de shotgun? Porquê? Eu não uso a shotgun. Ah não, então dá cá. Mete no carro. Então. Tu usas o quê? A AR e a AK? Yeah. Ah, yeah. Também é um bom combo. E assim posso equipar os molotovs no meio. Sim. Geralmente quando estamos em equipas. Isto aplica-se mais em equipas de 5, em termos de granadas. Cada um fica com um tipo de granada. Pronto, tal como o CS, pronto. No CS dá para equipar todas, mas não precisa. Sim, dá para equipar todas, mas há certas pessoas que ficam encarregues de certos tipos de granadas. Sim, pelo menos antes era assim. Mas agora tipo levam todos, fazem combos de noite e assim. Levam, por exemplo, levam todos uma smoke, conseguem todos bloquear o site só com as smokes. Pois. Agora tipo, usam-se bué combos durante tipo X tempo. Tens aqui balas para a shotgun. Bem, acho que a gente estamos prontos para andar à porrada. Não é preciso estar para aqui inventar muito mais. Precisa de fita cola, tens fita cola? Não, gastei a que tinha. Pois, eu também já gastei uma, a gente precisa de arranjar mais uma ou duas. Duarte! Oi. Vai jogar a seguir? Yeah. Vocês já acabaram o trabalho? Já. Word e tudo? Não, só falta o que. Ok. E o Buckle, já começaram? Não, amanhã. Amanhã? Olha, hoje é bom dia também para começar. Se conseguir acabar com o trabalho de hoje, faço o nome dos bootes e fecho. Pois, exato. Com sorte ainda fazemos isso. Está a falar bem baixo, não é? Já. Aumenta o meu volume, eu não fiz nada. Não? Certeza? Sim. Ui. Oh shit, larguei o carro, oh meu Deus.
mata. Tipo, eu disparar para ele há bué tempo, o gajo do nada arrebenta-me a rede e mata-me. Onde é que ele está? Está ali Aqui. atrás da árvore. Está mesmo aí, tipo, Qual árvore? na tua dire... tipo, vira-te para o canto, para a diagonal, está atrás de ti. Olha aqui. Agora está muito para a costa. Atrás da pedra. Fuck. Quando o gajo saiu, eu troquei para a Molotov. Vendo as estúpidas. Peguei o carro assim à grande, fui a buzinar. Que estupidez. Bora! Bora, bora, bora! Ah, tu peraí, deixa-me abrir esse time. Não. Não devias ter aberto. Jogas sem Steam aberta. Ok. São os malucos, meus cão. Unable to download soccer terra, blá blá blá. Não estou a conseguir sacar. Abriram? Ah. Não estou a conseguir sacar o H1. Contar? Yeah. Então, reiniciaste ou assim? Ao PC. Mas isto é mesmo no launcher do H1. Hã? Isto é mesmo no launcher do H1 que não está a conseguir sacar updates. Mas não fez updates, quero. Unable to download, socket error, us not found. Fecha e volta a abrir. Já fiz isso. Então reinicia o PC. Só me dão trabalho vocês. Isso é rápido, meu. Ah, tens aí um pinguim. Já dei o meu pinguim, por acaso. Por falar nisso, vou perguntar como é que está o meu pinguim. Hello. Então, sim.
Oi, voltei. Voltei? Fiz update, mas foi bem de fast. Não tinha dado por isso. O Diego é engraçadinho. Então, siga para agora, siga, siga para agora, siga, siga, siga. Espera aí, pá, ainda nem abri. Abre. Icebreaker, preview skins. Eu curtia ter este capacete, mas pronto. Olha, tá, boa, tá. Não estou a conseguir. Então. Sei lá, o mesmo erro da mesma. Do há bocado. Ah, é? Sim, vão ver. Então, vê lá se consegues resolver o erro. Eu e o Diogo vamos jogar um. Qual capacete? Suporte. Estavas a dizer. O boneco neve. É bem engraçado. Faz tipo repair na Steam, repair do H1Z1 ou assim. Está aqui um vídeo, peraí. Ah, um vídeo. E é com o catanista, esquece, ele está a escrever em russo. Em russo. Ah. Sim, para de escrever e diz-me o que é que vais fazer. Vocês nesse jogo ficaram em segundo, foi só contra um no final? Sim, yeah. Perdemos os dois. Os dois. Yeah. Tipo, eu morri a sangrar. Fiquei-me para ele a 20 de vida. Foda-se. Tipo. Isso é fundido. É, mas para onde? Está ali um carro, estou a ver ali um carro, eu acho que vou direto ao carro. Não está aqui mais ninguém, está vazio. Está ali um carro da Bof. Deixa a cabeça se isto resolve. O que é que isto está a ver? Está para aqui a dizer. Está? Está. Mas pena. Está caindo no telhado. Foi? Estás onde? Ah, estás aqui. Está aqui o gajo, está aqui o gajo. Está a FK, pô. Mata, mata. Ah, eu vou-te buscar, anda, anda, acabas de bazar. Ficamos com o carro. Anda, anda, anda. Está aqui outro gajo. Não está aqui nada. Está aqui este gajo fora, meu. Anda. Já entra. Ups. Esse era o segundo gajo que aí estava. Entrou. Estavam dentro do armário. Seguiram os dois aqui. Nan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 
Está com um carro de bofia. Ei, a sério, meu! Fogo! Ei, ei, olha aqui um carro de bofia, vou mas é direito a ele! Claro que estava ali um gajo, né? Mas já. Eu vou reinstalar o H1Z. Isso não é um pedido, hein? Ah, tu tens 1000. Já, pois é. Já que isso vai dar rápido. Como é que eu desinstalo isto? Desinstalar. Eliminar. Tirem-me lá uma dúvida, para usar o Team View. Tenho gajo, what the fuck. Não tinhas balas, não ou tinhas? Não tinha balas, por isso é que eu voltei atrás. Para usar o Team Viewer basta o quê? Deixar o Team Viewer ligado em casa. Yeah. Saberes a password. Saberes a password. Password, mas podes fazer uma pass personalizada para entrar sempre quando quiseres. É assim, só tens de levar o ID. Ah, uma passe personalizada, tipo uma passe que tu queiras. Tu tens aquelas que mudam sempre que ligas o TeamViewer e depois tens uma que tu podes definir como tua. Que é do género... onde é que está? Ah, senha, criar uma... configurar a senha pessoal, é isso? É isso. Depois ali na senha pessoal... Mete o que quiseres. É só isso? Ele grava e fica... Sim. Isto é o quê? Conceder acesso fácil? Não, pá, não. Não, não. Isso é quando estás em grupos. Então faço ok e está essa password? Sim. Okay. Mas qualquer cena tipo testa primeiro, porque às vezes ele buga assim tipo não mete password novo. Tipo, e como é que eu testo isso no meu PC? Instalas numa máquina, abres uma máquina virtual do Windows. Ou então olha, mete aí a password de Ruela e diz-me o teu ID que eu tento entrar. Tá bem. Ou então, tipo, instalas numa máquina virtual. Sim, sim. E tentas já com agora. A tua password. Vou mandar para o Discord. É isso, ID. Ainda te metas a mexer no meu rato, hein? Não vamos cair agora. Pois, eu sei. Fico só a ver. Ah, entraste, certo. Com a password de Ruela, não. Não? Ah, entrei. Espera aí, aproveita. Já achei, pronto. Podes desligar, então. Isto, acho que isto laga um bocado o PC, não laga. Não sei, eu já desliguei, portanto. Ok. Ah, eu não sei onde é que tu caíste, eu estou um bocado à hora, mas estamos mais ou menos perto, não estamos?
Epá, o de entrar em casa só tem malas e roupa e armas que é muito. Ah, estava a ver. O H1 tem destas. O H1 é um jogo que tem um bocado de bugs em termos de gráficos. Eu acho que o PlayerUnknown está um bocadinho melhor nesse aspecto. Pá, foi um jogo que foi feito só para aquela cena, porque o H1Z1 originalmente não era isto. Originalmente era só o Just Survive, que era H1Z1. E eles aproveitaram o motor e meteram este jogo. É o Fortnite. É. Fortnite é um bocado. É essa parte que eu não gosto do jogo. Isto é para matar, não é? Para andar a fazer construção civil. Onde é que tu estás? Horário! Ah, estás ali. Yeah, eu sei a zona. Ah, estamos perto. Tens um carro. Vi dois gajos. Vi dois gajos à minha frente. West, para ti há de ser East. Já, são os que têm carro. Estás a ver um carro? Eu não vou entrar em combate com eles porque. Já te viram? Ah, vou tentar ir para aí. Uma moto 4. É o quê? Tipo, o rato está-te a demorar a virar. Eu vou sair do jogo e vou voltar a entrar. Yeah, este jogo às vezes, quando eles fazem uns apelidos da treta, eles às vezes lixam isto tudo. Convida este gajo, pode ser que ele venha. Olha, vem. Então,
O gajo ganhou um jogo. O gajo está a dizer que ganhou um jogo em solo, o jogo, o primeiro jogo que ele jogou hoje. Uau, o gajo está ma Master 5. Beverly Hills! Police car, eh? I got big booty bitches, big, big booty bitches. Oh. Okay. Uma vez vi um gajo matar um gajo. Já eu estava morto. Um gajo que matou outro com uma besta, por acaso. Did you see anyone? Oh, you did. Where are they? Where are they? I can't see. Oh, you killed two guys, man. Job. Mesmo na cabeça. Só se via a cabecinha ali. Pá, eu não sei, mas eu matei um. I have 8 duct tape. Does anyone need?
Então, mas ninguém quer o que aqui está, meu. Está aqui tanta cena, tipo, capacetes e balas. Yeah. Oh, olha aqui este colete. O colete. Vest here. Está aí capacetes, meu. Tira. There's helmets here. Does anyone need helmets? I need ammo. For what? AR? AR, yeah, thank you. Oh, nothing. Here. Thank you. I love you. Cow? Oh. Where? Did you get him? Fucking hell, man. Let's get him. Let's get him. Go, go. Come on. We can get him. Oh, there he is, there he is. See him? Fogo, é sério. Jesus. Pronto, vamos lá jogar outro. O outro gajo, o Bowie, morreu. Ah, o gajo foi, o único gajo que ficou vivo foi ele, acho eu. Pá, são. É no play, tens ali eventos. Já, são lobbies que vão abrindo. É a partir das 3 da tarde até. É a partir das 3 da tarde até às 7 da tarde. É pá, não. Mas ele foi fazer. Fico. Ready, ok. O Duarte vem? Duarte. Duarte. Tá bem. Vamos nós.
Ok, não consigo, já reinstalei esta porcaria, não funciona. Quê? Já reinstalei esta porcaria, não funciona. Já? Yeah. E deu? Não. Não? Não. What the fuck? É do H1, meu. Mas tu ontem estiveste a jogar? Não, acho que não. Tive. E porquê é que mudou as cenas assim à toa? Sim, mas antes de atualizar o Windows já não dava. Ah, estás a entrar. Estou a entrar no Lausa. Ah. Não passa é do Lausser. Ah. Que engraçado. Let's go to the tiny spot, I guess. I'm going there. Yo ho ho! Quem está aqui comigo? Ah, isto. Seals. Fossils. Safe zone. Tens. Tenho uma só. Mas tenho uma backpack se quiseres. Então. Tá bom. Não temos carro aqui nem nada, Phoenix. Curto bem quando acontece isto. Está-se bem. O Noxy já ia ver com o carro, de certeza. Hey Noxy, do you have a car? Hey Noxy. Não. Ok. Uma capa? Yeah, é porque nem toda, há muita gente que não usa a capa. Mas quem usa, epá, ela é muito boa a capa. Yeah. Oh! Got one! Nice. People here. Two guys. Yeah. That was me. There's a bag here. Loot the bag. They were coming. Police car. Key. Ando tu. Tens balas para a R. Daí no chão. Got
Got one. Tá aqui balas para a capa, se tu quiseres. Queres duct tape? Mas eu tenho 7. Se quiseres. Apanha tudo o que aqui tens. Tá aqui boas cenas, minha gente. Tá aqui mesmo boas cenas. Eita, tem bué merdas. Não sei para onde é que me hei de virar. Olha, que salixo. Fica aqui. Vem, gente. Ah não, é nosso. Ah, oh, nice, nice. There's a lot of stuff here. Pois. As granadas também são importantes, sinceramente. Eu não. Ah, tá aqui. Se calhar perceba demais. Ah, tenho coquetelos molotov. Que a gente vai. Oh! Vem a mim. Arrebentaste-me com o colete. Mas está-se bem. Ah, arrebentaste-lhe o colete. Puta merda, estou farto de matar gente, já tenho 5 kills. Já sei que isso é porquê. É, acho que a gente pode ficar aqui. Ficamos aqui a organizar a cena, olha. Mas no meio. Mata os da tua equipa assim ganhas mais. We're in the middle, we're in the middle, we can stay here. Put the car in the garage. Sai. Ah. Fónix tem 9 duct tape, estás a gozar, meu. Quando preciso não há. Malinhas? Quais malinhas? Ah, isso é skins, mas é.
Porra, temos aqui tanta cena. Eu acho que a gente devia fazer uma base. Era aqui que a gente, qualquer coisa, temos aqui helmets a dar com pau. Ah, mas vamos ficar, em princípio, vamos ficar fora da safe zone. Vamos ter este carro noutro sítio. Aqui, em frente ao barn. Ai, bué, temos aqui bué cenas. Fixe era termos uma sniper, pá. Isso é que era fixe. Granada. Vou dar uma volta. Yeah. Fiquei tão preso. Mas isto não é o botão do rato que fica preso, é mesmo o input do rato que fica preso, não sei porquê. Já não estamos na safe zone. Yeah. We need to leave soon. Get ready. Let's take the cop car or the van. Vejo. Já devíamos levar os dois. Ei, Noxy. Tem 9 que é de estado. Pois. Fui eu, yeah. Não, vamos no carro da polícia. Mais rápido. Hey dude, come. Come dude. Agora estamos. Estamos. Ah, só que yeah, o gajo parou lá. Tá. Olha com um jeep. I hear a car. Get ready. Pumba! You wanna go? Oh, another car there. In the bushes. Oh, you got out, I guess. Take the car.
Got him. Oh! Já ouvi. Sniper up there, be careful. You wanna go rush him? Yep, já ouvi. Tá. Southwest. Sim, porque acho que eles até são... Eu sei. Deixa eu ver. Já levei, diferente. O outro gajo morreu, acho eu. Capaz. Já que estão. Oh, fuck me. Duarte, não curto. Jogar a Galaxy 1. Diz? Não curtes, Duarte. Não curtes jogar a Galaxy 1. Vai te lixar. Vou-me lixar. Ei, só somos três. Então. Ok. Huh?
Isto provavelmente é o meu último para agora. There's a car there on the ground, I gotta get it. Tu estás? Já morreste? Ah, não. Estava com a vida vazia. Isso acontece, boé. Yeah. É por estarmos bué de longe. Bué longe? Como quem diz? Será por isso? Não sei. Tens? Então... Ah, tu não estás aqui. Pensava que estavas aqui na bomba de gasolina. Uma marmota. Pá, estamos um bocado longe, se calhar. Military pack, does anyone need? The fuck? Oh! Ish! Nice ambush. Bah, isto soube há pouco. Isto foi bem jogado da parte deles. Esperando. Já tenho 5k e 800 coins, aquelas das caveiras. Pode ser que compre. É lá. 5k e 800. Quer comprar o quê?
Ah, Rainbow, yeah. Mas não está à venda com os Silver Coins, já está. Porquê é que nunca ninguém fala nestes jogos, meu? É 5 para 5, nunca ninguém fala. Não estava. São envergonhados. Ah, este é mesmo o meu último. Vou lá, acho. Alguém já tem carro? Mas tiraste-lhe as chaves? Este carro tem uma moto. Que é? Olá. Olá. Esta é voz. Olá. Adeus. Adeus. Esta é voz. Ok. Adeus. Adeus. Sim. Quem é? É a vó. A voz de quem? Forgive me, if you want, guys. Forgive me. What? Blame on me, if you want. Thank you. I have. Oh.
who have a spare helmet for me? Spare what? Thank you, my friend. You're welcome. Et let's fight then. Vous êtes français? Moi, oui. Thank you. Wait for me, man. Dude. E grande capacete que o gajo tem. É um demónio. Police car here. Oh, with keys. I have 20 fabric. Does anyone need? Yeah. I'm on police car. Where to? Let's go fight. Yeah. Where to? Lead the way, bike. Lead the way. Oh, I hear shots. Police car already in front of us. Sério? Oh, fuck me. És o único vivo. Eles vão atrás de ti, meu. Oh. Eles já saíram do carro. Este foi mauzinho. Vou jogar outro. Pode ser. Isto com randoms é um bocado. 5 com randoms, um bocado. Vamos jogar duo. Diga a ele que é para que eu vou jogar contigo.
Siga. Mete a carapuça. Se ela me servir, meto. Really? Não sei, por acaso não sei se não é machado mesmo. Do PHP? Yeah, por acaso curti aprender um PHPzito. Onde é que tu quer isto? Não sei. É, prestas a pisar poças. Fónix, tanta porcaria, não há uma mala. E está aqui tanta coisa e não tenho uma mala para guardar isto. Fónix. Estás perto. Estás relativamente perto. Não, mas se eu gajo de apanhar aqui uma malita neste coisa. Neste arma. Ah, está ali uma. Oh, está aqui um carro. Tens um carro também. Fantástico. Temos dois carros. Sem inveja por teres um carro. Sério, como eu não outra vez. Estou a seguir meu carro na horizontal dentro de uma garagem. Como é que é possível? És tu, né? Yeah, és tu. Ah, é, dá para vindo por cima. Ah. Que é isso? Balas da shotgun? Já tenho. Siga. Vamos do carro da Buff. Até para onde? Aí é só disto. Vamos tentar ir ao. Ah. O airdrop já foi, acho eu.
Até sim. Mas jump! Bumba! Chifra. Salto da chifra. Ah, isto é fraco. Isto foi muito da forte, este salto. Olha ali o carro. Vamos esperar um bocado. Queres persegui-los? Ui, espera aí. Pumba! Mesmo na barba. Olha aí, vamos estar o carro, estamos só para fazer umas bandages. Então. Já ouvi tiros para aqui alguns. Cá atrás. Os binóculos é para ver, não é para ouvir. Ah, ok. Ah, se calhar temos que ir para a zona safe. Ah, já gritamos. Yeah. Ah, já que tiveram. Vou aqui às mesas. Balas todas. Não, eu não preciso mais. Tá bem. Essas balas pesam bué, enchem bué espaço. Tu tens granadas? Toma uma. Duas. Não sei se tiveram. Tens duct tape. Isso é chato. Às vezes passam um bocado ao lado, só apanham algumas coisas e vão-se embora. Duct tape. Preciso de shotgun. Preciso de um capacete. Não, eu preciso só de um para... Eu tenho 5 capacetes. Eu estava à procura de um para fazer shred.
Nada. Vou ouvir. Ali em cima. Quê? O quê? Não, não. Ai, que eu passei por cima dele. Seu porco. Mas nada de útil. Nem uma granadinha, nem nada. Estava aqui mais carros, estava ou não estava? Fugiram todos. Ah, mas ele tinha um carro. Ah. Pois, tu saíste ali um bocado no descampado. Pois, exato. Dá-me mais gasolina. É um bom spot para acampar. Aqui não havia mais gasolina. Ah, fuck, meu. Isto pesa. Olha ali, uma rodinha.
Andado escondido aquí. Ah, ya leí un carro. Certeza. Ou é um carro ou é um caixote de lixo, mas um caixote de lixo ali em cima não tem muito sentido. Ah, aquele é um carro. Deixa um bocadinho. Yeah. Vou ficar aqui entre as árvores. Ir até lá é preciso. Não é muito boa ideia. Só uma equipe que tem dois, acho eu. Tá tudo solo. Mas dropou a cena. Não sei se isso é possível. E apanhar este airdrop, ganhava uma vantagemzinha. Shit, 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 vais ver. Epá. Uau. Era a equipa de dois. Pronto, está bem. Permita bom para agora. Tenho que fazer as firewalls a seguir. Já do soia. Bem, até logo.